Ô meu amor, aqui mano, a chuva de ontem pra poder amanhecer hoje, olha. Ela realmente, isso aqui eu passava lá pelo outro lado, ó. Agora infelizmente aqui eu já não passo mais. Olha o carro aí realmente fez, ó. Disse que a cerca que tava ali no outro lado, ó. Só passar aqui assim, ó. Era a cerca assim, ó. E que infelizmente a água levou. A outra metade realmente da cerca ela passando ali no outro lado, ó. Entendeu? E agora infelizmente aqui eu tô realmente voltando para trás. Desejo para vocês realmente um bom dia, um bom começo de domingo.